Agora são 6 horas mais 36 minutos desta quinta-feira, dia 11 de janeiro. Muito boa noite, amigos torcedores. Estamos começando mais um programa Debate Esportivo. E hoje o programa Debate Esportivo é um programa até especial, mesmo porque a equipe do América Futebol Clube, o Leão do bairro Santana, está completando 80 anos, hein? É o clube mais antigo da cidade, e eu acredito que o clube mais antigo do interior paulista, 80 anos. E para falar um pouquinho desse América, nós estamos aqui com o Marcos Palpites, que é filho de um dos fundadores, o Paulo Palpites, que vai contar um pouquinho da história, né, que ele acabou conhecendo através aí do pai e também do tio, que foram os fundadores aqui. Vamos falar um pouquinho, relembrar os velhos tempos do América Futebol Clube. Carimbos Paraíso. É, se você está precisando fazer um carimbo de borracha, procura o Carimbo Paraíso. Fica na rua São Luís, 693, ali no bairro Paraíso, pertinho da Igreja do Paraíso. E o telefone é 3624-3139. Também o Pitbull Filmaria e Pinturas. Pitbull Filmaria e Pinturas, tira risco, micropinturas, pinturas para motos. Fica na Avenida José Teles Moraes, 429, no Concórdia 2, naquela avenida que vai sair lá na Unimed. Os telefones é 3301-9105 e 99701-1133. Sisema, Sindicato dos Servidores Municipais de Araçatuba e Região. Presidente, Denilson Pichitelli. Ed Leite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Ed Leite Produção. Telefone 99727-5559. Revistaria do Pedrinho. Há mais de 41 anos atendendo ali na Cossílio Almeida com Aloysio Pereira Barreto. Alameda Tintas. Fica na rua Tiradentes, 489, esquina com a rua Bandeirantes. Os telefones 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal, jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, Rua São Joaquim 298, de frente à Praça São Joaquim. Real Bike, onde você encontra vários modelos de bike com os melhores preços e também agora na facilidade dos pagamentos. Você vai, escolhe o modelo, sai pedalando e você pode pagar até em 18 vezes no cartão, hein? Vai perder essa grande oportunidade? Vai não, vai estar na Real Bike. Fica na Avenida Mário Covas, 2599, de frente à antiga Cobrac. Telefone 3621-1150. Eletrodoméstico Araçá. É, mais de 20 anos aí prestando serviço. Eles que são especialistas em consertos de ventiladores, fornos micro-ondas, ferro elétrico, secadores de cabelo, aspirador de pó, liquidificador, enfim, eletrodoméstico em geral. Fica na rua Parcílio Dias, 670, telefone 3621-7060. A M2 Academia. Da forma, né? É, a M2 Academia. M2 Academia, lá do meu amigo Marcos Moda, tem à disposição de você hidrobike, hidroginástica, natação infantil, adulto também para bebê, além de musculação e pilates. Inclusive, tem horário diversificado. Você não pode falar, eu não posso, porque esse horário não dá certo. Para mim, de segunda a sexta-feira, das 5h30 da manhã até as 10 da noite. Olha, e ao sábado, das 9h à 1h da tarde, e domingos feriados, das 9h ao meio-dia. Fica na Avenida José Ferreira Batista, prolongamento da Rua do Figo, 2339. Os telefones 3622-3632 e 99772-05670. Marquinhos, como é chamado carinhosamente. Obrigado por sua presença, meu amigo. Prazer ter você aqui participando do nosso programa. É, boa noite, Beto. Prazer é meu, né? Poder estar aqui com você, poder falar um pouco do América, né? O seu grande público, né, que acompanha você todos os dias, praticamente, né? E sabe um pouco da resenha esportiva dessa turma. Né? É, isso é verdade. E como tem resenha, falando em termos de América, como tem resenha. E você, lógico, apesar que é mais jovem,
mas acabou sabendo, conhecer a história do América através de seu pai, através de seus tios também, né, o próprio Lele, e que o América realmente está no coração de muita gente, e todo torcedor estatudense, né, que é um clube aí que realmente, como era chamado, o Leão do Bairro Santana, um clube que tinha um carisma, né, que tinha um carisma. Mas eu gostaria de saber de você, e é lógico, quem está nos acompanhando, como e você sabe da história, como que surgiu a equipe do América? Então, eu sei que não começou como América, né? Não. O América, assim, pelo que sabendo, através do meu pai, dos tios, né, o pessoal da época que convivia, né, com meus pais, que o América é um time assim, de mirinhas, mercadinho, e que jogava onde é hoje a FEA, a faculdade personal dessa clube, né? Na rua. Deixa eu falar a rua, né? Vai ter esqueci. Perto da casa dele. Né? Da FEA. É Norte Nacional, né? Mas como é Norte Nacional. É, coração de Santana, né? Então, a América ficou ali mais ou menos 3 anos, né? E depois o pessoal resolveu com o nome tradicional, né? E o América do Rio de Janeiro foi inspiração. Porque era um nome folclórico. Isso. Aí o América do Rio de Janeiro era um time famoso na época, né? E serviu de inspiração. Aí o pessoal resolveu, meu pai, o irmão dele resolveu com o nome de América, né? E foi fundado oficialmente no dia 11 de janeiro de 1944. E o interessante, né, Marquinhos, na época, foi tudo livro de arte. Sim, livro de arte, exatamente. Detalhado, né? Tem as pessoas que faziam parte da época, né? Da APA e tal. Aí ficou um clube tradicional. Aí o meu pai com os amigos deles, né, deu continuidade, né? E tem o primeiro jogo do América feito contra o time do Cafezópolis, que era um bairro rural antigamente, né, ficava longe do centro da cidade. E o América, infelizmente, perdeu 3-1. Né, que era um time assim, né, tá começando. Inclusive, se vê que vocês eram tão organizados naquela época, em 1944, que era uma súmula que eles faziam, né? Dos jogos que era realizado. Exato. Inclusive, essa câmera mostra aqui, tá, né, que as letrinhas estão muito, né? A câmera vai mostrar aqui, né? Tem aqui, ó, como você disse, o primeiro jogo do América foi com Cafezópolis, perdeu de 3-0. 3-1. Ah, é 3-1, tá aqui, 3-1. Isso lá. Isso. Não, foi na América mesmo. Mas na verdade foi lá. Aí teve um jogo de volta, aí o América teve que melhorar para o de 6. Então, mas foi a sequência. O time estava se iniciando, né? E com o tempo foi pegando mais corpo, foi crescendo, né? Aí isso aqui foi feito pelo meu tio, o Valdemar, que tinha um apelido de ratiche. Certo. E fez esse jogo aqui. Que jogava muito, né? Jogava muito. E fez até de 1944 até 1948. Tem todas as partidas e os resultados dos jogos feitos. Né? Hoje não tem. Não é tão organizado como era naquela época. Então era bem caprichoso, né? Tinha desenho e tal, né? É tipo um diário do América. Certo. Você tem uma relíquia que ele mandou para mim, né? E eu pretendo em breve doar ao América para ficar parte da coleção memorial do América. Da história, né? Do América, né? Um papel assim que registra tudo, os placares, os jogos e quem entrou em campo alguns. Está tudo registrado, né? Tudo registrado. É interessante que é a súmula de antigamente. Isso, é. Ele fazia assim, ele era cuidadoso, né? Jogava e chegava em casa e fazia esse levantamento aí. Interessante, né? Tem todos os jogos do América. Exatamente. Todos os jogos do América. E alguns jogadores que jogaram mais jogaram, né? Tem os novos jogadores, né? E a quantidade de partidas que eles realizaram durante o ano. Certo. Então, tem 4 anos da história do América aí. Os 4 primeiros anos. Você disse que eles, como garoto, tinha um time ali, isso, no campinho ali no centro do bairro Santana, resolveram surgir um time oficial. Isso. Subiu o América inspirando no América do Rio de Janeiro. Era seu pai? Assim, o meu pai, né, meu tio Oswaldo, que tinha um pedido de Ada, e meu tio Valdemar, que tinha um pedido de Ratiche.
Só que meu pai era o mais velho dos irmãos, né? E o Abra era um pouco mais. Eles eram tipo o comandante da turma ali, né? Era o líder da turma, né? É. Meu Aquis, que era o mais novo, ele escreveu esses livros aí. Ele era. Acompanhava, né? Certo. Aí o América foi a sequência, ganhando corpo, né? Foi crescendo, né? Naquela época eu tinha vários clubes também, assim, depois eu segui outros clubes, né? E foi seguindo. Aí meu pai ficou como presidente quase 20 anos, mais ou menos. Depois do meu pai, mais tempo, foi o Juarez Tamacena. Agora, outra coisa, Marquinhos, talvez pode ser ter conhecimento. Como conseguiu ali o campo, aquela área lá? Como foi? Então, assim, depois do campo onde é hoje a Féia, eles mudaram para a Praça Globo Júnior, que na época não era praça, né? Um campinho. Depois que fizeram a praça, eles passaram para onde hoje atual o Campo do América. Só que naquela época tinha vários campos. Tinha uma sequência, né? Até o último, que era o Paulista, o campo do Paulista. Paulista, tinha o Viário, né? Assim, Aí o meu pai, como meu pai era. Tinha esse prestígio na época, fazia a bota do Barco Santana, era esportista bem conhecido, e conseguiu com a prefeitura murar o campo. Foi em 1952, mais ou menos, que conseguiu murar o campo. Era o único campo murado, com exceção do estádio municipal. É verdade. Era murado, né? E o campo também, assim. Naquela época era distante, né, do centro, né? Era longe. Né? Hoje está dentro da cidade, né? Aí o América Murado é um time assim, que era bem respeitado, porque tinha o campo, tinha vestiário, e também chegou uma época que eles... Era Murado, eu lembro do América, e era tudo cerquinha. Balaústra. Balaústra era cercado. O campo era cercado de Balaústra, né? E o campo era murado totalmente. E o América tinha um rival que era muito forte, era o Temarco Burico. Que pegava os jogadores bons do América, cara de emprego, né, levava para lá. Formou um time forte. Forte, mas mesmo assim o América estava sempre batendo neles lá, né? E também os caras que eram do América de coração, né? Que ficava no América mesmo. Não, o próprio Lelei, que é presidente há muito tempo do América, ele jogou no Temaia. Era comum que o Temaia seduzia, né? Para ir para lá, para cara de emprego, que era uma empresa grande, forte, né? E a pessoa ia trabalhar e, ao mesmo tempo, jogava no time. Eles pegavam os melhorzinhos, né? É verdade. Mas só que o América se manteve, sempre pujante, né? Lutando ali e tal. E até hoje, né? Depois vieram outras pessoas para tomar conta, né? E mais ou menos em 1965, mais ou menos, 67, meu pai deixou o América ser presidente da Liga Sul-Americana de Futebol. Aí teve outros presidentes, né? Mas depois do Juarez ficou muito tempo. Como presidente. Até hoje o Juarez é o presidente vitalício da América. Presidente vitalício da América. Um abraço para o Juarez. Um abraço para ele. Não está muito bem de saúde, mas está. Está controlando. Está controlado. Inclusive, naquela época, seu pai deixou a presidência porque não poderia ser presidente de time e ser presidente da Liga. Exatamente. Isso acabou se afastando. Ele não deixou o América, se afastou. Porque não podia ser presidente da Liga, né, que era a entidade. Filiado da Federação Paulista, né, e ser presidente de clube. Daí ficou o Juarez. E também nesse tempo todo teve outras pessoas que foram presidentes, né, um pouco tempo, assim, seis meses, um ano. Né. Yeah. O assim, mais recente foi o Jovino Cadamuro, que eu me lembro, o Baianinho, né, Carlos Alcones. O Dirceu. O Néstor Reis Alves. Ficava tudo presidente por pouco tempo. Assim, pegou uma passagem lá. Inclusive o Dirceu ficou pouco tempo com acidente. Inclusive naquela época, eles estavam perdendo o Zonicinho, que estava também colaborando. Eles estavam até mexendo com documentação para o América disputar o campeonato terceira divisão. Divisão profissional. Divisão profissional. Da terceira divisão. Eu tenho ideia de fazer isso mesmo. Então, depois veio o chama lá o Brigato, né, o Pênis, parece, né? Igual tá o Paulo Lídio, presidente, né? Presidente. Então, a América tem uma vida, assim, bacana, grande, assim, bem exuberante, né? Eu acho que descobriu amadores. É um sobrevivente, né? O sobrevivente é o América, né? E tenho certeza que vai continuar. Um século, daqui 20 anos, vai fazer um século de existência, né? Isso mesmo não acaba. Né? Não acaba. E o pessoal que tá lá hoje tá... Gosta do time, né? Trabalha bastante com o time, é bem cuidadoso, né? Então, tá, parabéns lá, diretoria, o Lídio sempre está querendo melhorar a situação da América, né? Cuidando bem.
Então, a gente fica satisfeito, né? Saber que... Ah, é? Você é, né? A gente tem um amor, assim, com o Flamengo, né? Saco do pai, tudo, a gente ficou muito tempo lá, meu filho. E houve o reconhecimento da batalha, da luta que seu pai teve ali, para o América se tornar um clube legalizado, filiado na federação, tudo, que acabaram prestando homenagem para ele, que colocaram o nome do estado distrital, ou não é mais distrital? Era distrital, agora não, estado Paulo Pitts, com uma homenagem, olha, muito merecida. Uhum. Até eu quero parabenizar aí o Elidio, inclusive, está até mandando um abraço para você que está acompanhando o nosso programa. Um abraço, Elidio, também o Caio Nova, o Ivo Evaristo, grande, também tem o Orlando Rodrigues, Daniel Caquinha, está lá em Adamantina, acompanhando o nosso programa, o Eduardo Câmara, e fizeram uma homenagem justa, dando o nome do estádio. Além de por jogadores, né, também conseguiu o estádio ali, né? Murar o campo, que é difícil, o campo perpétuo, totalmente murado, né? Tinha o vestiário, tudo completinho, né? Então, foi uma batalha. E hoje, o que é uma batalha do América é que o campo é o América mesmo. Né? Do América mesmo. Não é mais a prefeitura. Antigamente era cedido pela prefeitura. Era incomodado. Incomodado. Apesar que, tu sabe, o campo foi passado por América, em definitivo, mas só que não pode ser vendido. Não pode ser vendido. E também, assim, quando a América existir, é do América. Assim, enquanto a América existir, é do América. E vai exatamente. Vai existir. Você acha que vai ser infinito, né? Porque você vai ver pessoas boas, né? Dando continuidade ao trabalho realizado até agora, né? Quando você pega todo esse arsenal aí, né? Que tem aí essa suma daquela época, tudo bem. Olha, parabéns, pessoal. Bom, cuidadosos, caprichosos, né? Fizeram. Sente aqueles. Como a sua reação? Não, sentia. Dá uma balançada. Não, sim, porque sente saudade, né? Do momento. Eu também vivi assim na América, tentando mais ou menos. Bem legal, porque sempre lá vindo embora, brincando, né? Embora não fui bom jogador de bola, mas a gente estava sempre. Mas estava ali, participando. Acompanhava o time e tal, né? Os campeonatos, assistia o jogo. E também eu fui muito tempo representante dos jogos, né? Tinha arbitragem. O representante que marcava quem estava em campo, né, os gols, tal, fazia a suma do jogo. Né? Então, vivi um bom período lá. Depois você vai se afastando, né, tem os filhos, compromissos, tem que trabalhar, dia a dia e tal. Mas aí sempre tem aquele coração ligado ao América, né? Você vai lá desde quando, dá uma olhadinha lá, vê como está o campo e tal. Conversa com o Elidio, algumas pessoas que a gente conhece que estão lá. Né? Então, é bacana. E a gente mata a saudade, né? Lembra o tempo bom que está sendo lá, né? Foi uma semente que foi plantada em 11 de janeiro de 1944. Ela foi germinando, e hoje você vê aquele espaço realmente que muitos clubes... Tem inveja, na verdade. Muitos times aí no estado aí que não tem. Um patrimônio que a América tem. Mas isso deve também a seu pai, os irmãos dele, seus tios que começaram, os presidentes que vieram, e agora com o Elidio também, com sequência do trabalho. Mas é importante, eu falo. Né? Porque tem pessoa bem legal, né? Porque é difícil você pessoa fazer e dedicar a outra. Criticar tem bastante. Não, crítico sempre vai ter, né? Fazendo bem, não, mas vai ter crítico. Então, a pessoa tem que ser bem legal, que gosta mesmo, para poder tocar, né? E eu espero que sempre tenha alguém que dá continuidade, né? Mas se não tiver oposição, a pessoa se acomoda, né? Se não está batendo bem... Não, mas quando a pessoa, que nem o caso sempre para o Elidio, né? Que está acompanhando muito tempo na América, que pode ter oposição, não ter oposição, ele é focado no trabalho, é um cara que realmente... Mas ele gosta, né, do clube, né, ele tem carinho pelo clube. E também, assim, quando está indo bem, não precisa ter oposição, né? Está indo mal, é para ter alguém que vai contrariar, né? Aqueles que quer contrariar, só que não está lá para dar uma força, dar uma opinião, né, para ajudar, né? É complicado aí. Mas agora são 6:55. Hoje, um programa especial sobre os 80 anos
do América Futebol Clube. Semana passada nós conversamos com o Elidio, presidente. Semana passada também, batemos papo com o presidente. E eu não poderia deixar de convidar, né, um membro da família do Paulo Palpitz, né, o saudoso Paulo Palpitz, participar e contar um pouquinho da história do América Futebol Clube. Pitbull Funaria e Pinturas, tira risco, micropinturas, pinturas em motos. Fica na Avenida José Teles de Menezes, 429, no Concórdia 2. E os telefones 3301-9105 e 99701-1133. A M2 Academia, um abraço com o amigo Marcos Loda. Hidrobike, hidroginástica, natação infantil, natação adulto também para bebê, né? Além de musculação e pilates. A M2 Academia fica na Avenida José Ferreira Batista, 2339, sequência da Rua do Fico. Os telefones 3622-3632 e 99720-5670. Eletrodoméstico Araçá é especialista em conserto de ventilador, fornos micro-ondas, fornos elétricos, secadores de cabelo, aspirador de pó, liquidificador, enfim, eletrodoméstico em geral. É há 20 anos aí, né? No mercado. Fica na Rua Martins Luzia, 670, telefone 3621-9760. Carimbos Paraíso. É, se você está precisando fazer um carimbo de borracha, é com Carimbos Paraíso, na Rua São Luís, 693, ali pertinho da Igreja do Paraíso. O telefone é 3624-3139. Sisema, Sindicato de Servidores Municipais de Araçatuba e Região. Presidente Denilson Pichitelli. Ed Leite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Ed Leite Produção. Telefone 99727-5559. Revistaria do Pedrinho, há mais de 41 anos, servindo você ali na Tucídio Almeida com a Luiz Pereira Barreto. Alameda Tinta. Ela se encontra as principais marcas de tintas com os melhores preços. A Alameda Tinta fica na Rua Tiradentes 489, esquina com a Rua Bandeirantes. Os telefones 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, Rua São Joaquim 298, de frente à Praça São Joaquim. Agora falou em bike, é com a Real Bike. Lá você encontra vários modelos de bike com os melhores preços e também nas facilidades nos pagamentos. Vai lá, escolhe o modelo, gostou, pode sair pedalando e você pode pagar até em 18 vezes no cartão. A Real Bike fica na Avenida Mário Covas, 2599, de frente à antiga Cobrac, e o telefone 3621-1150. Que nem você diz, o Marquinhos, estava sempre por ali, né? Mas, né? A sua, como diz, batia uma bolinha, mas a sua especialidade não era a bola, né? A sua especialidade sempre foi o xadrez, né? O mestre de xadrez, inclusive, representou a cidade de Jogos Regionais, Jogos Aberto. E aí, fala um pouquinho aí da sua passagem no xadrez. O xadrez, eu comecei a jogar xadrez com 15 anos, né? E na teoria é pouco tarde, né? O xadrez é bom começar com 8, 7 anos, né? Mas na época eu tinha o encontro do Bob Fischer com o Boris Pax, que era norte-americano contra o russo, que saiu na mídia, né? E naquele momento faz todo mundo que deu jogar xadrez. Só que o xadrez é um jogo meio complicado, o menor tempo para você desenvolver o jogo, né? E com o tempo, por coincidência, tínhamos um amigo que era vizinho, todo mundo jogava e formou uma equipe para enfrentar a Satuba nos Jogos Jornais e nos Jogos Abertos. Nós fomos campeões várias vezes dos regionais, vice, e nos abertos, que eram muito difíceis, porque era no terceiro lugar. Era bem, bem difícil mesmo. Em Jogos Abertos, eu lembro quando participava dos Jogos Abertos, os caras contratavam. Não, claro, exato, né? Na cidade São Bernardo. Era mundial. Era mundial. Só que nossa equipe, quando fomos o terceiro colocado, nós também tínhamos caras importados, né? Tinha duas pessoas do Rio de Janeiro, que se chamava Eduardo Limp, e Sadino Long, que era mestre internacional. Só que eles vieram aqui com amizade. Com amizade com eles, tal, convidamos, né?
quando tirar do Rio, eu tô parado de jogar aqui, só para assim, amizade mesmo. Não conseguimos ficar em terceiro lugar nos abertos, foi a melhor colocação que nós tivemos. E, para quem não sabe, o Campeonato Xadrez é, né, por equipe. São 4 contra 4, né? O tamboreiro, o segundo, o terceiro e o quarto. Você joga aí, quem fazer mais pontos, o ponto conta um ponto de vence, e meio quando empata, né? Então, quando você ganha 2,5, 1,5, você ganha um match. Certo. Então, e com o tempo, a gente foi jogando, né? Disputamos torneios também individuais, vários torneios, né? E não tivemos boas colocações nos torneios. Mas, como você falou, né? Tem uma época que tem que afastar, né? Para cuidar da vida pessoal, você vai se afastando. Constituir família e tal, exatamente. Ficou mais complicado. Mais complicado, poder viajar, poder participar, né? Porque os torneios eram tudo assim, cidade longe, né? Brasília, tinha torneio em Curitiba, e até no Nordeste, lá Recife. É, né? Então, era. Na época foi bom, né? Depois a gente tem que decidir optar por outro caminho, o que nós fizemos. Mas continua, continua acompanhando. Também. Né? Hoje é mais fácil porque tem internet. Acompanha os torneios mundiais, dá para acompanhar, né? Até ao vivo, né? Algumas vezes você assiste ao vivo, as partidas, né? E está sempre por dentro do assunto, né? Quem está jogando, quem é o campeão, né? Tem suas pessoas assim, que atualmente são campeão, porque são, tem 10 anos, são jogadores fortes. Então, provavelmente vocês serão futuros campeões, né? Porque eles têm. Jogo criativo, né? Certo. Está lindo. Inclusive, hoje está até conversando com o Vavá, né? É. O Walter Marcos. É, o meu irmão. Aí, Vavá. Grande Vavá. Está morando em Petrolinas. Hoje, conversando com ele, está em Brasília. Ele, inclusive, infelizmente, ele não vai poder estar participando amanhã da festa da cidade, que em comemoração aos 80 anos. Do América, né? Uhum. Que ele já tirou passagem, ele vai chegar no sábado de manhã. É que ele falou, putz, se soubesse, eu tinha antecipado para participar. Bata aí, um abraço para você. Chega sábado aí, a gente vai ter tempo de conversar e bater um papo aí. Uhum. Mas eu quero mostrar uma foto aqui que o Paulão, né? Como era chamado, que foi fundador do América, presidente há muito tempo, da Liga, e além disso, o Valão, ele era assim, um esportista e também um político, ele foi vereador. Ele foi vereador por duas vezes da puta, né? É. E também assim, além disso, depois que assim, ele foi esportista e maratonista, né? É, exatamente. E, depois ele entrou na política para dar força para conseguir as coisas para o esporte, né? Ele fez a volta do Bairro Santana, que era tradicional. Também teve a Copa Arizona. Copa Arizona, verdade. Os times disputavam a região toda aqui, ia sendo mata-mata, ia sendo eliminado, né? E quem ia continuando ia jogar em São Paulo contra os times lá da capital, né? Então, o América foi umas 4 vezes jogar. Né? Eu lembro que algumas vezes foi com o América, jogou lá em Guarulhos. Eu fui em Pirituba, com o América. É. Flamenguinho de Guarulhos. É, eu fui em Pirituba e foi, rapaz, onde que era o Serete ali, rapaz. Tatuapé. É. Fui Tatuapé com a América. E foi uma passagem, sim, pela minha passagem, né, meia rápida, né? Uhum. Inclusive, eu não tinha, pode deixar de mencionar, até eu tive oportunidade, que eu nem lembrava, rapaz. Que nós jogamos junto no jogo lá, né, em Preto, não lembrava que nosso saudoso é o rapaz, olha, dá um branco aqui agora, né? Parente do pai lá, o Jaime, grande Jaime, né? Que nos deixou aí recentemente, tá, meus amigos. Que o Jaime também é uma pessoa que foi muito importante para a América, né? Ele é assim, da geração, né? Do meu pai lá, que jogava na América, era Marca Rocha, o Luiz Cascudo e tal, o Jaime, que eles ficaram mais tempo na América. Exatamente. Ele, o Zé Maria, o Zodão, os irmãos Zé Maria, o Jaime ficou, daquela época até falecer. Eu lembro mais ou menos o seguinte, o goleiro, estou tentando lembrar, mas você pegava o América, tinha o Rui Cascudo, o Lobão, o Lobinho, Osvaldo, Tinha o Gracílio. O Gracílio,
Porquinho, Maca Rocha. Porquinho, é. Tinha o irmão do Maca Rocha lá, não sei se era o Valmir, que chamava. Então, o Jamil veio depois, só que ele ficou, a história toda dele, ele chegou até agora, né, para aparecer. Até agora, não aparecer. Mas você falou em volta do bairro Santana, que o seu pai fez por muitos anos, e eu tive a oportunidade de participar de alguns anos, mas não correndo. Não, era assim. Não é que essa bola toda, não, né? Mas eu participava da premiação, primeiro naquela época que a gente tinha, trabalhava no jornal, na Comarca, a gente tinha juntamente com o Xisto, a gente fazia esporte. E eu tenho essa foto aqui de 1975, né? Vou te mostrar aqui essa foto. Aqui é 75, onde ele está fazendo a premiação aqui, atletas do SESI, inclusive está até o Guarinão. Toninho Guarinão. Toninho Guarinão, que é esse daqui, ó. Toninho Guarinão. Também era fundista. Era fundista também. Ele também jogava na América, era a camisa 10. Né? É, ele jogava na América, era na América. Aí esse time era o time do SESI de São Paulo. SESI do SESI de São Paulo. Então, a volta então ele está aí fazendo a premiação. Aí, A volta do Bairro Santana tinha tanto a volta de bicicleta, ciclismo, e também tinha a volta de pedestre a pé, né? Então tinha dois percursos. Não tinha a volta do fogo? Não, o fogo não lembro. Tinha para. Já era mais recente dos bombeiros. Mas tinha ciclismo. E tinha a volta do Bairro Santana. É. Só que a volta do Bairro Santana. Ela era famosa, hein? Era famosa, é o pessoal de fora, Rio Preto, Marília, Bauru. É. E o pessoal vinha, né? Porque assim, na época era bem conhecida mesmo. E era bem disputada. Era bem disputada. E o pessoal que vinha na foto, etc., São Paulo, né? Eles vinham. E também o ciclismo era a mesma coisa, né? Só que a volta, que eu me lembro, era só no Bairro Santana. Era só no Bairro Santana. É, pegava ali a. Fundo do Gomes Amaral, né? Rua do Fico. Praça Diogo Júlio. E descia perto da América. Ali. Fazia percurso grande. Se concentrava, né? Dá para assistir. Assistia, ficava fora a fora, assistindo, né? Tinha um cordão, né? De separado na rua, o pessoal participava. É bem disputado mesmo. É que, inclusive, amanhã você vai estar presente lá também, que eu também quero agradecer o convite do presidente Elídio Rodrigues Santana, que estará fazendo aí. Né, um jantar, né? Um jantar diretoria, associado de alguns convidados, né? Que não vai ser um jantar aberto para se comemorar aí os 80 anos e você que vai estar lá representando a família, não poderia alguém da família deixar de participar. Exatamente. E você sempre tem medo, diz que você está na América, né, batendo um papo. Sim, pessoal, não, né? Mas tá saudável, desconhecido, tá ali, né? E também veio como está o time, as marcadinhas. Viu a América tem jogador sendo revelado, né? Verdade. Está jogando hoje profissional. Tem o Wagner, que está no Flamengo hoje. Está no top, né? Foi campeão brasileiro, do Atlético Mineiro, agora está no Flamengo. E tem outros clientes. Tanto outros aí que. Está no Inter, está no Flamengo e tal. Então, o América, assim, ele. Porque o América, ele é a escolinha. Lá no América, ele não se faz, né, time, é escolinha. Escolinha, faz um trabalho, né, de escolinha lá, muito, muito bem feito, profissionais capacitados, né? É. Então, você vê que você vai lá no sábado de manhã, então, assim, um rapaz lotado. Uma coisa também que meu pai pensava, assim, né, que ele pensava que o esporte era uma forma da pessoa ter... jogar na vida, assim, porque precisa ser na vida. Porque se tornar um cidadão mesmo, né? E ajuda quem participa do esporte, sabe, né? Das regras, acaba aprendendo as regras, sabe respeitar, né? E também quem for bom de bola, assim, pode crescer, né? E ter uma qualidade melhor na vida, né? É que hoje, não tanto, mas antigamente, você tinha os campeonatos de futebol salão, os bancos, pegava os melhores jogadores. Tanto empregado do banco, né? Empresas. Isso. Hoje tem muitos aí que estão aí hoje, um cidadão de bem, família formada, tá tudo, através do esporte. O esporte acabou. Exatamente. Né? É. Abre porta o esporte. Abre porta. Começa com uma brincadeira, mas quem tem talento, assim, né? Na série,
acaba galgando, né, no esporte e pode também depois conseguir coisas boas, né, emprego. Então, ajuda muito, né? Por isso que eu acho que o esporte na nossa cidade teria que ser mais prestigiado. Não, sim, mais prestigiado. Mais prestigiado. Investir mais recursos, né, para poder ter campeonatos, né, ter... De verdade, na mesma forma do futebol, tem muito esporte, né, que dá para... É que nem naquela época, né, Marcos? A gente tinha aí, campeonato amador, tinha 22 equipes, isso. Tinha o aspirante, né? Tinha vários campos. É lógico que o progresso vai chegando, né? É, os campos vai rareando. Exatamente. Né? Vai levar isso para a periferia, né? Hoje, tu tem um garoto hoje, muitos têm que ficar no celular e enfrentar o sol do dia a dia. E também, assim, às vezes, o campo é longe, para ir lá jogar, tem amigo, né? Sim, é certo. Os poucos campos que nós temos também na cidade. É, são poucos. Nós temos 4, 5 campos na cidade. Então, é lógico. Hoje, o outro pegou um garotinho que quer jogar bola. Todo mundo quer jogar bola. Mas temos tantos espaços hoje. E mesmo porque, para você achar aí, abnegado, o senhor que vai lá, né, prestar seu serviço, não é remunerado. Isso, né? E aí fica difícil, né? Fica difícil. Então, também hoje você falou, né? Hoje os campos são distantes, quem mora em Santana, por exemplo, assim, tem uma América ali e tal, mas se ele. Só uma América. Só América. Senão ele tem que ir no norte distante. Né? É verdade. Fica difícil. Então, por isso, sempre posto parabenizo. O Elite, toda a diretoria do América, né, o associado, o pessoal está sempre ali colaborando, ajudando, que nem tem a escolinha, tem também o veterano, o veterano, então eu acho que é um clube que é um espelho. Não, sim. É um espelho, na verdade. É um espelho que... Inspiração para outras pessoas, que quiser montar um clube assim, né, ver lá para o América e tal. Né, pode fundar um clube também, né, continuar, né, plantando uma semente. Né? Verdade. E tenho certeza que esse ano de 2024, o Elidio vai realizar um sonho que, de algum tempo, né, mas mais para frente ele vai vir aqui contar essa novidade. Espero que seja em breve, né, Elidio? É um sonho que ele tem, que com certeza já está bem encaminhado, né, e logo teremos uma boa novidade aí. A nação americana, né? Coletividade americana. Coletividade americana, em breve vai ter aí, né, uma grande novidade, que o Elidio já está aí trabalhando sim, e com certeza vai ser realizado. Amanhã, então, está lá amanhã, vão participar. Não, vai ser no Social da América mesmo. Ah, mudou, não estou sabendo? Estou sabendo. Mudou, eu não estou sabendo. Pelo convite lá para a sede social da América. Então é lá no campo da América. Ah, é? Então, 7:30 está marcado, mais 8 horas mais ou menos, né? Certo. Você vai lá ver os amigos lá e tal. É que é mais bater um papo mais ali. Mais pessoal ali. É, exatamente. Um negócio mais informal, né? É. Informal aí, que É tranquilo, é para os diretores, né, para os associados lá, né, algumas pessoas fazem a parte da amizade do América. Então é interessante, é bom, né, comemorar com 80 anos, né, pouco tempo não. 80 anos? Será que a gente chega lá? Torcer para chegar ao centenário, né? Participar do centenário. De repente, pode participar do centenário do América, né? Você tem. Nós todos, você é jovem ainda, mas vamos pedir a Deus que a gente consegue chegar lá e vamos chegar, se Deus quiser. Forte, né, com saúde, né? Bom, Marquinhos, eu quero agradecer muito sua presença aqui, foi muito bacana, né, e ter essa oportunidade de você estar aqui batendo um papo conosco, falando um pouquinho da história do América, da família Palpites, né, que começou ali no centro do bairro Santana, e foi muito legal, né, que você é uma lenda viva, né, que está aí, né, que tem todo esse arsenal aí. Que, né, é relíquia, né? É uma relíquia que, como você mesmo disse, que
Você tirou também uma cópia, não vai passar para o América, né? Vou lá para o América, né? Uhum. Tipo um memorial, né? É um memorial, é verdade. Porque ali você vai ficar recuperado. Legal, isso aí tem que... Para guardar o que o meu tio mandou para mim, faz 20 anos. Mandou para mim para me cuidar, né? Mas eu estou cuidando até hoje, né? Tá certo. Eu tá vou passar certo lá porque eu sei que, tendo lá certinho guardado, guardar assim uma goma. Tá? É a história do clube, né? É a história dos jogos. Tá? Bem interessante. Amanhã nós vamos estar lá, viu, presidente? Deu tudo certo, tá? Porque eu estava com um compromisso aí que eu estava vendo quando eu pudesse ir na manhã. Mas dá certo. Dá certo, viu, presidente? Vou lá um pouquinho, dar um trabalho para você lá amanhã. Tá? Então, Marco, mais uma vez, abraço, muito obrigado. Né? Eu que agradeço, Beto, você, que você é um esportista desde sempre, né? Sempre batalhou pelo esporte, né? Eu sei que você sempre procura divulgar o esporte, né? E uma data especial, né? É um prazer estar aqui com você, aqui, poder falar um pouco do clube, falar um pouco da história do América. Beleza. Inclusive, quinta-feira, sempre é dia do bate-papo das antigas, mas estamos dando umas férias e o bate-papo das antigas volta só no mês que vem. Bate-papo das antigas é aquele pessoal do passado. Sabe? Mas é bom relembrar, né? É relembrar, bate-papo. Então, o pessoal do passado, então, uma férias em janeiro, em fevereiro volta. Uhum. E em fevereiro também estaremos aí também estreando o programa Resenha Esportiva, que será dia de sábado, das 11h30 ao meio-dia e meia. Só que não vai ser todo sábado, não. A esposa não vai gostar. Todo dia de segunda a sexta e no sábado também. É verdade. Então vai ser provavelmente dois sábados por mês. Nós vamos fazer aí a nossa resenha esportiva. Só que vai ser, não vai ser aqui no estúdio. Uhum. A gente vai fazer fora, a gente vai de encontro com torcedores, com jogadores. É. E o primeiro programa vai ser dia 3 de fevereiro, lá na sede da equipe do Regina, lá na Vila Alba. O pessoal do Regina já está se preparando para receber a nossa equipe. E nós vamos fazer o nosso programa Resenha Esportiva lá do Regina, lá. E vai ter um papo lá, inclusive, com jogadores, diretoria, torcedores. E vamos começar a fazer esse bate-papo aí, realmente envolvendo aí os clubes amadores da periferia. Isso tem que ir de conta. Tem que ir de cor. Então, esse foi o nosso objetivo, por isso nós vamos fazer esse bate-papo. Mas é bom. Eu também agora você falou, eu lembrei, Beto, que o pai também tinha organizado o Galo da Várzea, que era um campeonato de clubes não filiados. Sei, sei. Teve, se tiver enganado, 3 anos de torneios. É. O Galo da Várzea. Porque antigamente o campeonato amador é só para clube filiado a LAF e a Federação Paulista. É. O Galo da Várzea é clubes que não eram filiados. Filiado. É porque tinha um custo para ser filiado. Né? Tinha um custo. A Karina, Marília Palpite, sua filha, minha, né? Minha filha, minha mulher. É, a Davi, da Davi também. A Tânia, que é sua esposa, né? Sua esposa. Davi, grande da visão, né? Davi Gomes Faria. Rapaz, não está difícil trazer ele aqui no bate-papo das antigas. Está difícil, rapaz. Você pega ele lá no laço. Está difícil trazer o homem, rapaz. É. Porque o povo fala no bate-papo das antigas e já começa a tremer. Davi? Não, peguei surpresa. Pegar onde ele mora lá e já. Paulo Roberto, Ivo, Ana Silva, o Almeida, Marco Antônio Rodrigues, também, pessoal. O pessoal vai entrando. Vai entrando também. Tem o YouTube também, que o pessoal também acompanha o nosso programa do YouTube. Então, mais uma vez, obrigado por sua presença e até amanhã. Até amanhã, Deus quiser. Nós estaremos lá para continuar o nosso bate-papo, celebrando mais um aniversário do América. Né? É verdade. Isso aí. Vamos embora, diretor. Bora, né? Agora são 7h20, né? Estamos chegando ao final de mais um programa de debate esportivo e hoje um programa especial em comemoração dos 80 anos do América Futebol Clube, que foi aí fundado no dia 11 de janeiro de 1944, né? 80 anos, e ele teve deixar de trazer aí um representante da família Palpites, que foram os fundadores do América Futebol Clube. Vocês que estiveram conosco até agora, meu muito obrigado, uma boa noite a todos. E até amanhã, se Deus quiser e Ele quer, com certeza, estaremos aqui de volta com mais um programa Debate Esportivo. Tchau, pessoal. Fique com Deus e até.